Não é possível, gente. Não, gente. Aqui eu fui de cat. Que jeito. Estou bem. Que jeito. Quem foi que falou isso para mim? Que Ia eu vou lá puxar agora. até a identidade. Do carro, filho da puta. Desce da porra do carro, caralho. Logo, logo, logo o Travis Scott brotou aí, pô. Olha o Travis Scott aí, visão, visão. É o Travis aí? Ai, ai, de novo os médicos me reanimaram. Ai, ai, a segunda vez já que o biquinho passa no teste. Ai, ai. Obrigado, viu? Obrigado, viu? Ai, ai, os médicos sempre me reanimando. Obrigado, hospital, pelo blacklist. Será que foi? A segunda vez. Obrigado. RS. RS. Que tratamento aqui? Alguém sabe dizer? Por que você vai me dar uma faca usada, seu burro? Ai, espasmo. Nossa. Eu tava só vendo se o facão tava. Pois é, vai me bater, é, seu trouxa. Jamais. Tô conseguindo nem bater, galera. Que isso? Tô conseguindo bater, mano. Ah, velho, que saco, mano. Você é parecido comigo, velho. Você não é meu filho, não? Perdi meu. Aí, Pit, faz a boa aqui, Pit, pra nós. Não consigo nem bater, mano. É não. Me dá três bandagens e um. Já que eu tô na blacklist. Ah, eu vou chamar os médicos. Meu Deus do céu. Faz a boa e pede. Não, mas deixa eu comprar aqui meu kit aqui primeiro aqui. Sai, sai. Demônio. Eu já aí, ô, cara. Quero um kit. Ô, Jaqueline, olha teu namorado aqui, Jade. Onde compra a bandagem? Mano, vai logo aí que ele tá algemando aí, ó. Eu não sou médico, não. Eu não sou médico. Eu não sou médico. Boa, Prada. Cadê? Quem me algemou aqui, mano? Vixe. O barco de pomba, me dá um gema aqui, cara. Não sou médico, não. Ai, meu Deus, algemei quem, meu Deus? Aqui, bichinho. Será que foi ela? Vai, gente, tá de boné, de boné. Boa. Vixe, estão forjando os médicos. Vai, meu chama, vai, meu chama. Não corre, não corre, não corre, não corre. Olha a merda aí. Não, gema, faz teu show, rola fina. Bora lá. Quem? O Prado, quem falou quem? Vamos lá, detentinho. Tem putaria aqui, ó. Olha a putaria aí. Tem mais, tem mais, tem mais. Olha a putaria aí, ó. Ó, se ficar me empurrando, vai dar merda. Olha a putaria aí. Vai dar merda. Ó, vai me matar no chão. Vai me matar, qual que é? Me protege, me protege, me protege. Me protege, tá querendo me matar. Atira. Quem que você quer me matar? Mirou, atira. Moscudo. Isso mesmo. Pô, mirou, atira o quê, cara? Tá burro pra caralho. Tô na blacklist, os médicos vão ficar aí. Já é? A gente tá ganhando salário, amor. A gente tá ganhando salário pra caralho. Não adianta. Vamos. Usar o gema aqui, mano. Bora, bafo de pomba, rapidão. E do médico? Fortalece esse serviço aí, pai. Pô, gente, por favor, me dá o gema. Não vai mais desalgemar ninguém. Bora, solta. Esse doutor não é possível, não é possível. Solta. Ixi, agora deu bigode aqui. Agora deu bigode. Vai, vai, solta. Me ajuda, Jade. Solta a boca de sacola. Solta, cara. Ah, viado, o que é isso, viado? Não é possível. Não, não tenho nada contra você. Eu nem vou mais usar o Tchau de Mar, nem vou mais Tchau de Mar. Nem vou mais Tchau de Mar, nem vou mais Tchau de Mar, nem vou mais Tchau de Mar. Viado, matando essa. Que bagunça é essa, viado? Que bagunça é essa, viado? Que bagunça é essa, viado? Que vaza é essa, viado? Que hospital vaziado. Viado, matou outra menina, viado. Viado, que bagunça é essa, viado? Que vaza é essa, viado? Só pra mim, mano, que bagunça. Que várzea é essa, viado? Vamos ver, será que o doutor vai me ajudar, mano? Ou se o doutor me ajudar, vai ser maior. Papo reto, sabe o que eu vou fazer? Eu vou ficar agora, toda vez vindo aqui no hospital, eu chamando todos os médicos, eu não tô nem zoando. Nós não tá na blacklist? É isso que eu vou fazer. Papo reto. Mano, vou chamar todos os médicos, viado. Tô nem zoando. Ó, vai me botar na sala de defunto? Médico cometendo... Ah! Que bonito. Deixa eu ver aqui o que vai acontecer. Celo... ô, Tavico! Você tá querendo tomar um ban? De moderação, viado? Não, né? Ah, tá. Ah, ela vai me algemar, ela vai me reanimar algemando. Ela tá me reanimando. Peraí que eu vou algemar ela algemado.
Ah, tá, Tavico. Achei que você tava querendo perder o mod. Tacando hate aí no chat, né, Tavico? Ah, tá, Tavico. Agora fala aí, tropa. Toma, Tavico. Ai, o que aconteceu? O que tá acontecendo? Fala comigo. Só pra você ficar esperta. Você não quer conversar sobre? Opa! Vem cá. Mano, não é possível, não é possível, não. Mano, você tá algemado, fodido. Quem disse que eu tô algemado? Quem disse que eu tô algemado? Ah, não, tá, não, né? Pera aí, então. Quem disse que eu tô algemado? Pai, ele vai te algemar, pai, ele vai te algemar. Ele tá algemado, pai. Ele tá algemado. Pai, eu tô algemado, eu tô algemado, eu tô algemado, pai. Pai, tô... sai daí, pai. Ai, seu trouxa. Opa. Aí, otário. tô desalgemando vocês, estão algemados aí, meninas. Mano, MK. Vem cá, pai. MK! Será que a MK tem um gema, chat? Pode deixar aberto? Eita, já chamou ali, ó. Olha, viado. Tá bom, parei, eu parei, parada. Ai, tá! Viado. Que vá. Viado. Que vaza é... Viado, que vaza é essa, viado? Que vaza é essa, viado? A médica... Viado, que várzea é essa, viado? Ah, isso aqui pra mim é o cúmulo da várzea, mano. Isso aqui é bagunça. É só várzea. Nossa, isso aqui é de... Viado, a médica com a arma na mão dele. Viado, que várzea é essa, meu Deus? Olha isso! A médica mirando em todo mundo que vai entrar na sala. Que isso, viado? Mano, tá certo isso. Tá certo isso. Não tem como tá vazando morto, chat. Não tem como tá vazando. Deixa eu ver se esse comando aqui funciona. Um cuff, deixa eu ver. Não, não funciona. Porque daí eu ia tirar a gema, dar um god e matar todas elas. Não tem como, galera. Vazar eu tô no morto não, viado. Olha as médicas. Vocês estão vendo isso, né? Do meu lado. Não é possível. Valeu, Doritão, muito obrigado pelo sub. Valeu, Eduardo, muito obrigado pelo sub. Valeu, Calé, pelos 50 sub, lindão, é nóis, tamo junto. Valeu, Slows, muito obrigado pelos 100 bits. Valeu, Vitor, pelos 95 bits. Dudu Moedas, muito obrigado pelos 2 meses de sub. Valeu, Jeremias, pelos 245 bits. Mano, deixa eu dar um kill na Prada, viado. 549. Ah, não tem esse comando, velho. Matar. Não tem, velho. Kuf? Um kuf? Não tem, mano. Era um kuf. Cacete. Kika ela? Ou kika ela é engraçado? Calma aí. 549. Fazer o seguinte. Elas estão me ouvindo? Que elas levantaram? Ué? Não é possível. Mano, olha a médica com arma na... Viado, que várzea é essa, mano? Não é possível. Tá certo isso. Será que tá certo? Calma aí, eu vou pegar o ID de todo mundo, peraí. 591 549 1203
2, 17. Pera aí, então. Bufo. Vingança. Sai daqui, cara. Ai, me reanimaram. Tô bem. Vingança do biquinho, viado. E qual foi da tua, Menabon? E aí, Menabon, viado? Alguém tem algema aí, galera? Ah, você vai ficar fudido aí, eu também algemo aqui, cara. Eu lembro do dia que você me bateu, cai no chão isso, pode pá, pode pá. Já é, da hora. Já é, já é, já é, extremo. É, já é. Bate, esquece, filho. Já é. Não na bala dele não, vai ter que tomar outra aqui, ó. Se eu pegar vocês fora do hospital, vai dar merda, viado. Já tô logo avisando. Duvido. Já tô logo avisando, vai dar merda. Vai dar merda. Me dá algema aqui. Ai. Toma, é. Beleza. É. Me dá algema aqui, Pete. Me dá algema aqui, Pete. Ó, desalgema não. Desalgema aqui, Pete. Ô, tio. Que isso, cara? Batendo no amigo aí, cara. Manda ele mandar. Ô, tio. Se eu pegar, vai dar merda. Se eu pegar, vai dar merda. Ô, tio, quer que eu te proteja, tio? Ai, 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 ai. Vou te proteger, relaxa. Vou ficar na contenção sair, aqui. Essa gargola não se machucar, caralho. Nossa. Não consigo, meu Deus! Não tem problema. Me carrega. Opa, meninas, alguém precisa de dinheiro aqui? Já preparei. É a grota, filha. Me carrega daqui. Véi. Calma, velho. Mano, não tô conseguindo. Tá me ouvindo? Tá me ouvindo, Jade? Tá me ouvindo? Meu Deus. Eu não tô conseguindo nem tirar meu mic, galera. Eu buguei, véi. Acho que é porque eu morri falando. Vou ter que tomar um chá, será? É? Tá me ouvindo? Não? Tá me ouvindo ou não? Caralho, não tô te ouvindo não. Mano, mas que bodega, mano. Tá vazando, véi. Vai tomar. Mano. Tô te ouvindo. Eu não tô conseguindo fechar minha garganta. Eu acho que quando tá algemado não... Ah, pode ser. Me revista. Uhum. Será? Eu tenho algema. Tá algemada, não consegue... Me revista aí. Que eu morri algemado, será? Não dá pra usar a seta do teclado, seu burro. Dessa eu já tinha usado, né, doente. Ai, não vem. Mano, que bodega, velho. Mano, papo reto. Já tem 30 minutos que eu tô... Ah, você tá me ouvindo, né? Esquece. Tá, peraí. Oi, ai. Tá me ouvindo? Tô. Tá, peraí. Ah, agora... Ué, aí, eu tô falando sempre, ó. Ah, só chá. Sério? Sim. Não é possível. Sério isso? Sim. Você quer algema? Quero, devolve. Minha corda também, que você pegou, né? Bonitinha. Oxe! Duas? O quê? Algema? Ué? Ué? Passei duas? Não. Passou. Rádio. Oi? Aê! Desbugou! Aí, chá o quê, novinha? Pô, o pai é desenrolado com a mãe. Bora sair daqui dessa várzea, que isso aqui tá uma bagunça. Pode ir, adrenalina. Dá a Prada mandou sair. Sério? Esperando elas voltar. Capou sangue. Pegar uma moto mesmo. Bora. Não. Mata os cara. Você é louco, já tá mó vazio. Vai sair desse hospital, velho. 30 minutos morto. Não aguento mais não. Valeu, Slows. Muito obrigado pelos 100 bits, meu mano. Tamo junto.
O que me falta agora é um carro passar por cima de mim e me explodir. Aí eu já quito. Tô nem zoando. Passar um kit médico aqui. Cê é louco, cê viu, né, que eu fiz por você. Eu merecia até alguma coisa especial, sério mesmo, véi. Cê não acha, não? Coisa especial? É, cê é louco. Gatei você, fiz mó, nossa. Olha, fiquei 30 minutos esmaiado agora por sua causa de novo. Você ganhou dinheiro? Não, mas, pô. Entendeu? Ganhar alguma coisa melhor, não tinha, não. Acho que você merece. Cê acha que eu mereço? De verdade? Sim. Mentira, mentira. Deixa eu comprar comida aqui. Comprei. Se eu colocar um Dark hoje, eu, sério mesmo, aí eu fico feliz, aí. Depois de tanto tristeza acontecendo, tanta coisa ruim. Que coisa especial você tava pensando? Ah, não sei. O que será se você tem de especial? Acho que você merece um presente. É? Na onde? Um presente. Como é que eu faço pra resgatar? Resgatar o presente? É. Ah, eu te passei. Não. Passa pra mim. Passa é, pra mim. Tá. Exatamente. É. Eu vou pensar no seu presente. Ah, não. É, não. Esse negócio de pensar eu não gosto, não. Ah, vou fazer uma coisa elaborada, se quer uma coisa. Não, é não. Quê? Não, né? Aí tá merecendo tomar PD agora. Não. Mano, como é que o AXT não sobe uma escada, velho? Sabe? Não é possível. Não é possível! Sério mesmo, hoje tá pela zica. Pode pá. Hoje o roleplay tá pela troll. Vou passar uma bandagem aqui. Só me estrepo, velho. Por que, que as coisas ruins sobram pra mim, galera? Só entrar na lojinha do biquinho e resgatar? Pode pá, né? Lojinha do biquinho patrocina. Vai treinar um PVP. Ah, é verdade! Daqui a pouco a gente vai jogar um Ins também. Fechou? Vou fazer mais um pouquinho de RP aqui, a gente vai lá pro Ins. Sai logo, mas tomei 20 minutos desmaiado, velho. Tá maluco? Tô até puto já, véi. Seu azar em pessoa. Chama os moleques, chama a Jade. Chama a Jade para jogar uns comigo. Ah, não. Ah, esse helicóptero é nosso. Sou eu. Ah, não consigo passar. Tem polícia aqui? Não sei. Sobe aqui. Não consigo nem passar a rádio, velho. Sou eu. Me mata, não. Sou eu. Tá? Sou eu, viu? Tem não. Fala aí, chefe. Oi, tá me ouvindo? Tô, falei. Então, os meninos subiram com o carro pra desmanchar, tá esperando aqui, pô, só. Ah, pode parar, demorou então, valeu. Você gosta PVP? Não. Não? Gosta não? Não. Por quê? Tá ruim, é o quê? Tá ruim, sou boa nisso não. Sério? E se eu te ensinar? Você vai me ensinar? Aham. O que você acha disso? Tem que ter paciência. Se a gente jogar juntos um PVPzinho. Se você começar a ficar boa e ficar melhor que você, acho que você não. Não, impossível. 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 Jacinto Meto no Rego mandou R$6. Ela vai te mandar um presente misterioso em Nárnia. Eu nunca troquei não, sou de ficar não. Não troca tiro não? Uh-uh. Mas se eu te ensinar, novinha. Chat do jogo, o que é chat do jogo, meu Deus? Não tá, né? Grave geral, por o erro de um, todos vocês irão para lá.
Nossa, o hospital entrou em greve, pera. Nossa. Adriano, você viu isso? Ali, ó, no jornal. Dá uma olhada. Greve geral. Por erro de um. Vocês irão pagar. Você viu isso? Não, vou dar uma passadinha lá no hospital, porque... Ela nossa, chutou. Ela chutou. Fui lá, eu fui tentar entrar na sala. Ela falou assim, sai daqui, gatinha. Você escutou? Sai daqui, gatinha. Não. Não tá em serviço, não. Agiliza. Sério? Mano, é pior que eu não sei porque que elas tão bravas, velho. Desde ontem. Será? Mano, mas ontem a Giovana fez bagulho feio. E eu levei, tipo assim, na full resenha, tá ligado? Na resenha master. Aí hoje eu fui lá algemar os médicos, me mataram, nem reclamei. A Prado me desmaiou, nem reclamei. Tipo, não sei por que elas são tilt. Ela ainda colocou uma indireta pra você, você viu? Por causa de um erro de todos? Uhum. Você é louco, eu fiquei 30 minutos desmaiado, velho. Sério mesmo, eu não tô nem, tipo, se fosse reclamar por isso. Eu streamer, me deixaram desmaiado ali 30. Nossa, deve estar. Olha, ele desceu. Tu tchá tchá, tu tchá tchá. Galera, eu quero um tratinhas, galera. Dá um bagulho pra comer aí, Gabriel. Tratinhas, Prada. Já tô na blacklist, deixa eu azaralhar, velho. Pode pá. Se me matar, vai dar merda. Se me matar, vai dar merda. Já tô logo avisando. Se me matar, vai dar merda. Aqui, ó, ó. Médica querendo me matar, ô, buchechudo. Me ajuda, buchechudo. As médicas querendo me matar. Ah, você é corrupto também? Sou corrupto. Pode parar. Ô, Pica, que te matar? Eu não preciso te matar, não. Ó, pode parar. Então vamos dançar junto. Fala, Meca. Dança, BK, dança. Vamos, me solta aí pra me dançar, me solta aí pra me dançar. Não, eu tô dançando com você, pra você não ficar cansado. Pode ir pra. Pra você não ficar cansadinho, tá bom? Bequinho. Pode ir pra. Pra você não sentir dor nas costas. Ó, Violet, teve gente que viu vocês me sequestrando. Oi. Vai dar bigode. Te sequestrando? Eu tô te sequestrando. Olha, você... É melhor amigo, me soltar. Você é muito engraçado. Oh, Pete saiu de serviço, foi. Uhum. Cara, coitado. Mano, vocês fizeram o Pete sair de serviço, velho. Vocês acabaram com a graça do coitado, mano. Não é quem possível, quem acabou foi vocês, véio. Não foi a gente. Cê é louco. Cê é louco, né? Eu podia descontar o que ele fez, assim, sabe? Em muitos anos atrás. Ele me algemou e me deixou lá no Monte Chile de a pé. Sério? Ah. Tadinha do Bequinho, gente. Acredito, mas ele é cínico assim, mesmo da índole dele. Mas ele é meu amigo às vezes, nas horas vacas. Não acredito nisso, menininha, sério. Eu acredito, aham. Uhum. Uma e meia, duas Lembra? Horas, você nanana, cadê da mídia na cara do robô. Acabou? Na tropa do robô, na tropa do robô. Do robô? Vou botar a mega do Egito aqui pra você ouvir. Não, é, pode pôr. É que não dá pra me passar. Eita, mulher da peste. Tô dando sugada na minha cabeça. Que isso, meu Deus do céu? Ixi. Gente. Rapaz, essa filha da Giovana aqui é espertinha mesmo, hein? Eita, essa peste. Essa neta da Giovana. Toma, vai, toma. Toma. Essa neta dela. Toma. Eu tô vendo mesmo. Rapaz. Que isso? Eita, peste. Toma. Ai. Ê, Corinthians. Tão me sequestrando aqui, viado. Avisa pra Turquia. Avisa pra Turquia. Se avisar é BL, hein? Nós já tá de BL. Nós vem e mata vocês todo dia, ninguém vai trabalhar. Nós não tem tratamento, vocês não. Você quer assumir esse problema? É greve. Aí problema é de vocês. Problema é de vocês. Problema é de vocês, eu não dependo de hospital. Nós vem e mata vocês todo dia, mas até vocês nunca mais conseguir ficar no hospital. Pera aí, um momento. Agora você se ferrou. Ou, aqui, ó. Me pega aqui. A médica tá querendo me sequestrar. Te pegar, você tem que morrer, desgraça. Todo mundo tá... Vou dar rimar, parece.
Não. Tá fodendo não, pô. Tô percebendo. Aqui, ó. Quem é? Quem é? Aqui, ó. Me pegando aqui. Me ajuda aqui, ó. Me ajuda aqui, ó. Querendo me sequestrar aqui, ó. Os médicos. Hã? Mano, não tem ninguém da Turquia aqui, velho. Não é possível, meu Deus. Vamos dançar? Você não quer dançar? Bora. Tô dançando já. Então vamos dançar. Eita, peste. Sarrando em mim. Tome. Você não gosta de sarradinho? Eu gosto de sarradinho. Ah, entendi. Ai. Você não gosta de sarradinho. Qual dança você quer que você Você é um homem legal, fazendo um sarradinho em uma mulher, dá um problema. Hã? Ah, não sei. Qualquer uma que você quiser. Qualquer uma? Entendi. Tudo qualquer bem, então. Um. Deixa eu ver aqui. Qualquer um que você quiser. Não tem como eu sair daqui, mano. Eu não sei se tem como bugar esses bagulho de soltar ali. Eu me soltava e ia andando, tá ligado? Tem essa aqui também, ó. Eu achei ela muito legal. Pode ir pra... Olha. Tá. Não, eu, homem, não posso falar nada. Né? Mas se é uma mulher fazendo isso com um homem... Oh. Não. Não, mulher com homem pode. Não pode homem com mulher. Olha. Se aproveitando de mim, gente. Anúncio legal com anos que teve. Viado. Que bigode, viado. Que bigode. Eu tô só observando. Tá até fazendo barulhinho. Ui. Acabou? Tá, você é louco no seu tempo. Acabou a música? Acabou. Quer que eu bote de novo? Tá lendo ainda, gente? Quer que eu bote de novo? Botar aqui sua música. Era mais aqui. Diferente. Tá, botei mais diferente. Olha como é diferente. Obrigado por ter me soltado, viu? Eu vou ali tá passear. Tudo bem, tudo bem. Então vamos, vamos lá passear. Vamos lá passear. Vamos passear. Obrigado, Violet. Nada. Obrigado pelo apoio. Ô, mulher. Ah, bastante apoio a você. Olha, olha o cara que tá me chamando ontem aqui no HP. Isso aí, tá puro. Tá liberado, hein, galera. Obrigado, fazer obrigado. Com ele. Obrigado. O Corinthians. Ó, aqui, ó, o motivo, ó, da BL, ó, ele aqui, ó. Se quiser se encontrar ele, ó. Corinthians. Aí, ô, doutor. Aí, o cara... O Corinthians, te dou 100 mil se tu me tirar daqui, Corinthians. É o motivo da BL, depois de geral, hein. Pago 100 mil se tu me tirar daqui do hospital e nós trocar um papo ali. Cala a boca, cala a boca. Me desalgimar aqui, Corinthians, pago 100 mil. Cala a boca, Bebelinho. Que isso, caralho. Pago 100 mil. Ô, pai, vem cá, pai. Cala a boca, Bebelite, cala a boca, cara. Me ajuda aqui, pai, me ajuda aqui, pai, me ajuda aqui, pai. Botou todo mundo na BL, vai. Me ajuda aqui, pai, me ajuda aqui, pai. Greve geral, Eden, ó. Ah, tá, greve geral, né? É, que é, o bagulho é chamar todo mundo que ia botar o terror nessa UPA, então, mano. Outros pagam. Não, amigo, você não tem que dar na UPA. Me ajuda aqui, me ajuda aqui, me ajuda aqui, me ajuda aqui. Vermelhinho, loirinho, se tu me ajudar, eu te pago 100 mil. O Corinthians vai me sequestrar, velho. Te pago 100 mil. Ele vai me bater, viado. Ele vai me matar, viado. Fugimos, fugimos. Boa, boa, fugimos, fugimos, fugimos. Boa, boa, faz. Vai babar o... Vou matar. Caralho, que carro fudido, não funciona. Vai, vai, desce. Ó, o cara te batendo aí, ó, Corinthians. Vai, cara. Ó, aí, Corinthians, os caras te batendo, viado. Cala a boca. Bebe leite do caralho. Bateu, Corinthians. Aí. Vai, quebra ele, cara. Aqui, ó. Mata esse aqui, ó. Mata esse aí que tá no chão, esse aí de chapéu aí, ó. Esse aí vai correr agora, esse bochechudo aí, ó. Mata ele. Pode matar ele tava me batendo. O bochechudo. Esse aqui, viado. Tô conseguindo atirar, viado. Não, vai tomar no cru, viado. HP imersivo do caralho. Mata o bochechudo, viado! Mataram, boa. Bora embora. Matei, Beca, Boa, bora embora. Ó, oh, vem comigo! Ei! Vem geral comigo! Tava todo mundo me batendo lá dentro, me coisando, vem comigo! Bora lá dentro! Bora lá dentro, que o couro tava comendo comigo, bora lá dentro! Botar uma pressão aqui agora, vem comigo! Bora aqui, bora algemar todos os médicos, Algema todos os médicos. Eu nem sei médico. Você é médico, não corre. Como é que eu sou médico? Eu tô de máscara. Tá de máscara. Ele não é médico não, velho. Vamos pegar aqui todos os médicos. Vem, elas estavam me batendo. Bora. Tava algemando. Essa aqui, ó. Algema ela. Boa. Isso mesmo. Nós não tá blacklist, já vai o lixo aqui. Aê, chamei minha tropa agora, comédia. Não corre não, viado. Agora o couro vai comer, viado. Não tava mexendo comigo? O couro vai comer. Pera aí. Ai, foi pro outro lado. Peraí, opa. Foi pro outro lado.
Ah, foi pro outro lado? Ah, mas fica aí. Ah, mesmo. Fica aí mesmo. Agora você vai ficar aí mesmo. Bate na outra, bate na outra, bate na outra, cabelo rosa. Um dia você sai daí. Pode tirar a arma da mão, pode tirar a arma da mão, galera. Pode tirar a arma da mão. Tirar, tirar. Tira a arma da mão. Isso, só, só o gemas, só os gemaradas. Tem mais médicos? Não, tem mais médico não. Sumiu os médicos. Sumiu os médicos. Cadê a de cabelo rosa? Cadê a de cabelo rosa? Ela tava lá na recepção. Ela tava me sequestrando, ela tava me sequestrando. Fugiram com ela, viado. Fugiram com ela. Tá lá fora. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Ela tava me sequestrando. Vamos lá, pega ela. Let's get it, let's get it. Quem é que tava me batendo aqui nesse hospital? Cadê os homens agora? Quando eu tava sozinho... Cadê, cadê, cadê? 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 Deve tá um full pix aqui. Pode tirar da mão, pode tirar da mão. Ó o pitch aqui, ó o pitch aqui correndo, ó o pitch correndo. Pitch correndo, pega o pitch! Pega o pitch, pega o pitch! Pega o pitch, pega o pitch, pega o pitch, pega o pitch! Não corre! Não corre, pitch! Pega o pitch, vai. O pitch vai pagar pelo erro das médicas, viado. Não corre, pitch! Não! Não corre, Pete! Não corre, Pete! Pete! Estavam fazendo ali preconceito comigo, Pete! Tá de sacanagem? Tem que achar a cabelo rosa. E aí, Pete? E aí, Pete? Tu vai aconselhar essa galera, Pete? Vai ficar do lado da galera, Pete? E aí, Pete? Qual que vai ser a cena, malandro? Eu não tô conseguindo passar a rádio, velho. Tô toda hora me bugando, velho. Ô, vê se acha de cabelo rosa, véi. A filha da Giovana. O moleque pegou ela, viado, no colo. Sério? Trança? É uma que tem trança, eu acho. É, é. Rosa. Calma aí, gatinha, tô resolvendo um problema. Ah, é? Pera aí, não corre não. Foi sem querer, louco. Foi sem querer, cara. Foi sem querer nada não, seu buchechudo, safado. Tava me batendo lá dentro, né? Volta de onde você tava indo aí, patada HP. Por onde você veio? Tô te vendo já. Ah, onde cabelo rosa aqui? Aqui atrás. Cadê, cadê? Ô, Biquinho, cadê? Vai sequestrar, vai sequestrar. Achou? Biquinho, aonde, aonde, Biquinho? Aqui do lado da faculdade. Ih, ela tá aí, velho. Da faculdade? É. Traz ela pra cá, outro lado, vai cair do outro lado ali, ó. Pra lá, pra cá. Vocês pintaram, tá aqui, tem algum carro aqui nosso aqui, viado. Aí, aí, aqui, aqui. Aí, o Pete. E aí, Pete? E aí, Pitinho. Tá de boa? Tá fugindo, Pete? Traz ela pra cá, meu filho. Não tô te ouvindo, Pete. Tô de boa, não, tá de boa, por quê? Tá suave, pode deixar o pitch, pitch é de boa. Tô aqui pra ver com o maluco. Tá algemando todos os médicos, é? É. Não, todos não. Nós tava algemando quem tava me batendo aqui no hospital. É, algema todo mundo e mata esses médicos tudo aí, mano. Biruta, as médicas tava na minha crocodilagem. Bora levar ela, bora levar ela. Pra disciplina, pra disciplina aqui, pra disciplina. Traz ela aí. Bora, bora, bora. Disciplina. Ô, Buchechudo, você tava me batendo, né, Buchechudo? Você querer, você querer, irmão. Pera aí, nós vai pra disciplina ali. Tava batendo, tava te batendo. Tava. Chama toda a família aí pra fazer arma, guarda arma, viado. Guarda arma. Ela tava me batendo. Solta ela, ela tava me batendo. Essa aí, ó. Solta ela, Bibi. Que eu vou dar um pancadão nela. Toma! Você vai dar um pancadão em mim, eu tava dançando. Você tava me batendo, você tava me batendo em mel gemando. Toma! Uma vez em você só, eu fui dançar com você. Não, bateu nele sim, rapaz. Bateu em mim. Eu não sou médico, por que você tá batendo? Toma mais uma. Pra você nunca mais mexer comigo. Toma aqui, Bequinho. Você bater nela. Faz a roda da disciplina aí, meus amigos. Faz a roda da disciplina, deixa os que tá no meu nome aí no bagulho, rapaziada. Aquela ali que chegou agora de branco, é médica, é? Olha lá, ó. Pô, acho que o Talibinha tá ligando pra polícia ali. Chega aí, mala. Eu não sou médica, gente. Talibinha tá ligando pra polícia? É, não é médica, né? Eu não sou médica. Vocês estavam batendo em mim lá dentro do hospital, não, né? Eu bati você em uma vez só, depois a gente foi dançar. Toma! Soltei você, deixei você sair. Pois é. E aí? Fiquei nervoso. Volta, Buchechudo, seu arrombado. Volta. Vem aqui, ô. Volta, Buchechudo. Tá suave. Nossa, velho, quero tirar essa nossa BL aí agora. É, tira a nossa BL aí agora. Não, eu vou falar, todo mundo tava me batendo, viu, lá dentro do hospital. Deixa eu ver se eu acho alguém que tava me batendo, pera aí. Vou procurar aqui quem tava me batendo mais aqui. Quem é, JM? Esse aqui? É, babaquinho, aí, ó. Já o gema, já o gema, já o gema. Mala, segura a mala, bonitinho. Vem cá. Pega esse português safado. Deixa com ele, pode deixar com ele. Cala a boca. Mexe aqui dentro, aqui na sala. Pega também, pega tal gema. Ah, lá dentrão. Já teve, pega o pitch aqui, já teve na frente. Na frente, calma, mas acho que tá trancada. Tá algemado aqui no HP, viado. Leva ele lá pra trás. Trancada. Segura todo mundo aí atrás. O pitch tá aqui algemado na frente do HP, na porta. Cadê? Aí que é atrás aqui.
Entra de tuinho, ó. Já matou. Perto aqui, tá perto aqui, tá perto aqui. Boa, boa, boa. A Violet tá aqui. Violet. Você sabe que você não foi por aí porque nós quis. Vem. Pode vir para cá, de novo. Vem, Violet. Qualquer coisa, já abriu as portas aqui, ó. Ela tá aqui, ela tá aqui. Ela tá aqui dentro. Até porque... Sabe o que aconteceu? Ela fez feio ainda. Que ela se jogou pra dentro da parede. Que a gente vai conversar com ela pra tirar nossa BL agora. Caralho, mano, ó. Se esconde. Ô, BK, pede pra ela abrir, mas manda ela sair correndo. Então, mas você já falou o nome dela, viado. Vocês é bocão. Não, mas eu não falei. Eu falei bichinha. O nome dela aí, velho. Abre a porta, vai. Pelo Rosa, não é médica? Bigode. É médica, viado. Não é essa, não é Yasmin? Aí ela tá falando preto, acho. Aliás, ela não é mais médica, não, acho, né? Ela é assim. É, então fala pra ela abrir aqui. Você é médico também, rapaz. Que médico? Olha como eu tô vestido, doente. Malandro. Que pulo que eu dei, viado. Poxa, vem cá, você tava me batendo, né? Você tava me batendo, né? Eu tava te batendo, cara. Você tava me batendo, não tava? Agora ninguém mexe comigo, né? Pois é, agora ninguém mexe comigo, né? Agora ninguém mexe comigo. E você, Talibã? Tava me xingando, não tava, seu trouxa? Corre não. Ó! Vem cá. Talibã, seu trouxa! Duro! Já foi. Seu duro! Desova o corpo dele! Talibã na caragem ali, mano, cuidado. Desova o corpo dele! Talibã aqui, nós vamos chamar. Guarda, rapaziada. Garagem tem não. Guarda a arma que tá na HP. Tá, então, deixa eu ver um Talibã aqui. Eu vou pegar meu carro e vou deixar ele na favela. Vai lá, deixa ele lá. Ô, BK. Oi. Tem um engraçadinho ali pagando de pau ali, ó. De médico ali. Desalgema o quê? Desalgema o quê, eu sou arrombado? Seu pau no cu. Não vai fazer nada. Desalgema ele aí. E você? Mas não me ajudou aquela hora por quê? Tô algemado, é a mesma coisa. Desalgema ele aí, mano. Ô, irmão, mano, consegue tirar a algema ou o quê? Por que vocês fez isso comigo? Nada, só pedi pra mim te segurar, entendeu? Por que vocês fez isso comigo? Eu segurei você pra você não ficar cansado. E por que que... Por que que toda a cidade agora tá de blacklist? Aí é com a Prada, moço. Cadê a Prada? Cadê a Prada? Eu não sei onde ela tá. A Prada sumiu, Pitty. Eu não trabalho no hospital. Pitizinho, cadê a Prada, Pitizinho? A Prada não tá em serviço, ela só mandou um recado pra gente sair de serviço e acabou. É, ela falou que, tipo, bloqueou todo mundo. Não era pra nenhum médico ficar de serviço. Ela mandou todo mundo sair. Aí você trocou de roupa ou foi, Pitty? Positivo, eu troquei de roupa. Vai fazer o que agora, Pitty? Não sei, acho que eu vou andar pela cidade um pouco. Vai andar pela cidade um pouco? Pode liberar o Pitch aí, galera. O Pitch é nosso amigo. Mano, irmão, mano, tá sempre usando com a minha cara. Minha mão, vou dar na sua cara. Ô, Yamal, fica quieto aí, minha mão. Fica aí, escuta a rádio. É um cara que nem lisa. Não dá pra usar com o Pitch, me manda o número da casa. O que deu, Biruta? Tem que bater. Não, nós vai vazar, deixar eles vivos aqui. Só queria. Me manda o número da Prada. Descontar aqui. Parvo, o quê? Olha, você tá me xingando por quê? Te xingou, BK. Chamou de bastardo. Vai no computador e apaga todo mundo. Lá que tá falando. Por que você tá me xingando? Quebra ele, BK. Tu vai deixar ele te xingar. Por que você tá me xingando? O engraçado correndo ali. Deixa eu dar um facão. Dá um croque nele. Mano, aí do facão, dá a facão. Não tem nenhum mano a mano, mano. Lógico, eu tô arrumado, mano. E fica de uma bandeira assim à toa, né, mano? Nem fiz nada, mano. Nem fiz. Nem fiz essa mão bandeira. Tu tá falando demais, por quê? Devolve nosso soro aí, viado. Esse aí que tava rodando a favela mais cedo aí. Tavam me batendo lá dentro do hospital desse jeito, não é bom? Eu só te bati uma vez, porque você tá me batendo desse jeito. Foda-se, tropa, mano. Eu não fiz nada, mano. Tá uma bandeira. Tô o saco de pancada, lerdão. Mano, tá saco de pancada. Bora. Dá QTA. Ó, pega esse aqui que é médico. Ele falou que é médico, tava arrancando, tava pitando aqui. Vai sacar e vai matar, fica preparado. Não, mas tá na cover. Tá na contenção. Sacar o quê, caralho? Tá xingando por quê? Seu tilt. Tá gerando HP aí, mano. Para de fazer cadê dele. Seu trouxa. Funciona, entendeu? Funciona, a tropa do biquinho. Vai botar nós, Blacklist, isso mesmo, a tropa do Dudão. E chora calado. Fica chorando não. Apanha calado. Vou chorar, manda áudio, apanha calado. Seu tilt. Toma.
Médico tio, tropa do bicão tá na pista, ninguém para, ninguém pisca, já é? Medicina folgado, toma! Bora, bora, mete macho, mete macho. O que aconteceu aqui, galera? Ô, visão. Tem macho, mete macho. Bora, bora, mete macho, mete macho. Paz terrível. Eu te mandei o bagulho aí, depois tu viu, né? É nóis, deixou o Hulk, pô. Ainda? É nóis, VT, depois a gente vem. Se busca aqui, já tá aí. Bora, mete macho. Tira o carro daí, velho. Mete macho. Caralho! Quem pegou a Mônica Martel aí? Bora. Macho. Vem. Vem. Ó, boca de cima. Algema aqui, ô seus filhos da puta. Vocês são brabo, viado? Vocês estão tilt? Toma! Boa. Dá mais uma. Bate no outro lá, Vermelho. Bate nos outros aí, Vermelho. Bate no careca aqui, Vermelho. Bate no carequinha aqui, Vermelho. Que sem nós vai desovar, ele vai perder tudo que ele tem. Vai, bate nele, Vermelho. Bate nele. Toma! Na cabeça, Vermelho. Toma! Pega o corpo desse trouxa aí, que agora nós vai desovar ele. É nóis, Vermelho. Tamo junto, irmão. Aí você deixou forte, vai. Vai com nós. Pega o corpo desse aqui. Tá liberada? Pacificar aí? Pacificar aqui é nosso. Pega o corpo desse aí. Pega aí, Vermelho. Tem algema boa. Entra aí. Sai alguém do lugar aí pra dar lugar pra ele. Tá cobrando quanto nessa favela aí? Bora. Entra. Favela? Ah, deixa essa porra então pra quem tá precisando. Tão precisando. É, favela incompleta, né, pai? Viados, médico aqui perdeu a linha, chat. Não fica pensando muito, não, você vai fazer essa porra dessa DP. Mano, eu vou te falar, sabe o que era pra Prada ter feito? Ah, mas o BK é porque ela vai chorar pra essa. Ah, mas o BK tava zaralhando. O que eu tava fazendo era algemando. Se eu tenho algema, eu tenho o direito de algemar. Não tô fazendo nada demais. Por que ela não pega alguém? É da universidade? É. Me prendia, chamava a polícia e me entregava pra polícia. Ela me matou. Perdeu o direito. Depois que ela me matou, perdeu o direito. Deixa a mãe fazendo move aqui, Zé. Foda. Não, tô vendo. A mãe fazendo move. Duvido não, velho. Vai! Que bom. Nossa, aí, dropei lá embaixo. Tô caindo lá embaixo? É. Pô, mata na americana, 3G já, clipei, tá? Só que tu tem que virar, mano. É isso, bro. Cai, tu é. Pode parar que tu é bom mesmo, entra aí com nós. Eu sou bom, você é bom. Viga, tá aí? Acabamos com a graça dos médicos hoje, né, Blacklist? Já, eu te ligo já. Então é isso mesmo, Blacklist para os médicos também não trabalhar. Todo dia agora, tropa, nós vai ir pro hospital. No facão, viado. Não matar não. Só de deixar eles algemados, nós vai todo dia algemar eles. Todo dia. Todo dia eu tô lá, então, pra dar facão, velho. Tá 10 horas da manhã, os médicos nós vai algemar todo mundo, já que não tem tratamento pra nós. Das 10 às 10 facão usada nos médicos? Meio dia nós vai algemar, 1 hora da noite nós vai algemar, 2 horas da tarde nós vai algemar toda hora, meu amigo. Vai ser algemar e nós não vai matar, porque, entendeu? Não mata, só facão. Só facão. E o polícia da facão também? Facão. Facão. Olhou o torto do biquinho, facada, pai. E os pacientes da facão também? É facão também. Facão também. Ó, polícia. Hoje é uma polícia. Adrenalina 500 mil, bora! Calma aí, vou descartar. Ó, o PM ajudando os médicos. Calma. Deixa, entra. Não, deixa, entra aqui. Tem que ir lá falar com o Viga, quem não reclamou com o Viga? A sulista. Olha lá. Olha lá. Aí tu vai lá uma hora dessa e fala com ele. Beleza? Chimado safado. Ah, tão caguetando nós. Pô, não tá batendo aí igual uma cinta, tá? Mano, vocês querem apostar quando que as médicas vão tirar já de... Ela nem me ajudou nem nada. Olha lá, aguentando nós com o bicho. Tá certo. Faz com usada nele. Entra aí, mulher. Então, tão boladas, né? Elas estão boladas? Tão boladas, não estão?
vão me exonerar, tá? Então, aí eu vou te perguntar, vão te exonerar por quê? Porque você tem ligação comigo? Porque você não ajudou em nada. Eu te ajudei. Não, lógico que não. Você tava algemado. Não, você nem me ajudou. O que que você fez? Eu tava ficando do seu lado lá. E não, mas você não me ajudou em nada. É, mas você sabe o que vai, né? Eu sei, mas é o que eu te falo. Isso tudo começou porque a Giovana fez feio desde o início. Se a Giovana não tivesse feio, não tava isso aí. Porque quando a Giovana desmaiou, botou mais uma semana de blacklist. Sendo que você desmaia, você não pode lembrar de nada. Aí eu te pergunto, como é que a pessoa quando desmaia bota uma semana de blacklist? Quer fazer feio? Feio se paga com? Mas vamos tirar, não, falaram que vão me tirar. Pois é, por causa de quê? Sai, porque eu te ajudei, que eu não tenho lado delas. Exatamente, porque elas são as choronas. Tá pior que a Hype Policy. Ô, o cara tá com maldade, hein? Quê? Viado. Que, maluco? O cara na maldade ali, mata. Nossa, Zerim, tá louco. Vai, dropa aí vocês. Dropa aí. Nossa. Ah, o cara vai fazer o FGF agora. É, ele vai fazer a causada tchau. Deles já. Né? Oi? Com alguém? Não, beleza. E aí, voltando ao assunto. Nosso PVPs, vamos? Vamos. Bora mesmo? Não se matar, não tem. Não, mas vai eu já vou falar, só é ruim, é? Não vem querer me diminuir, não. Entendeu? Ah, então não quero gente ruim no meu time, não. Ah, então procura outra, porque eu não sou boa, não. Tô falando. Sou boa em outras coisas. Agora, trocar tiro... Niki, você é boa? Qual a sua especialidade? Hã? Nem te falo. Pega um celularzinho pro pai. Faz o pão. A gente vai conversar sobre isso. Vai, rapidinho. Sabe, eu tenho teta. Quem quer te manchar um ouro aqui? Eu quero um, é de graça? Faz é amor, de graça. É de pessoa, é? É sério isso? Você quer ficar com ela? Tá de fã? É melhor ficar, não tem que ficar ruim. Só conferir se tem alguém aqui dentro do mal. Proposta mandou R$5. Não era você que não jogava outro jogo sem ser RP com mina alguma em live? Verdade. Que contradiório você? Que contraditório. Contradiório não. Pode pá, não posso por causa do proposta, galera. Proposta não pode. Verdade, proposta me brecou. Tá bom, então. Queria, tá bom, né, um negocinho mais. É isso. Você sabe que você vai ter. Quando? Você tá se fazendo? Viado. Tá se fazendo, não tá não? Viado. Vamos dormir, né, no carro hoje. Vamos dormir no carro. Pode dormir primeiro que eu vou depois. Beijo, vida. Beijo, vida. Até amanhã. Tchau, beijo. Tô aqui há 10 anos, ô Vinícius. Tá calma aí, filho. Vamos lá, Nessa. Ué, que a Betina... Oh, mano, a Betina, ela é engraçada, velho. Vacila o quê, mano? Que a Betina já tá reclamando aqui também, velho. Quer entrar na chapa, hein? O que é que essa Betina quer, velho? Aham. Oi. Hã? Que é feio o quê? Que é feio? Quer um pão desse ali? Que é feio, Betina? Feio, eu falei que vacilo. Ah, o que aconteceu? Nos outros no HP por alto e fingindo que não tá vendo. Algemando? Comigo. Não, fingindo que não tá vendo. Vendo o quê, meu? Jogando Deus? Os outros pro alto, sabe? Eu te joguei pro alto? Jogou. Que horas? Carro. Foi? Foi mal. Desculpa. Mas, tem Beleza. Problema não. Tem problema não? Você tá brava comigo, é? Hã? Um pouquinho. Mas depois eu falo, vou desligar aqui. Tá bom, tchau. Atropelei ela, nem lembra. Mano, vou dar uma puxadinha lá no Insta, já é?